Rafael. ¡Fuera, niño! ¡Es más fácil! Fica tudo!
Eu falei, eu vou sair daqui, esse louco é uma tosta. Ficou bravo. Tu falou? Não, eu falei, eu vou sair daqui, esse louco é uma tosta. Bom, obrigado, boa noite, eu tô indo, porque eu sou meio velho. É sinal do Batman. Faz de novo. O sinal. Aqui em cima, lá que tem que filmar, senão não bate. Quando eu ficar? Você conhece já o sinal do bate. Sinal do bate. O meu rincão tem marcação. De laço na mão, me mando a lagrinha. Uhuia! Eu não faço feio. Toma o rodeio e é pura alegria. Tá rolling? Opa! Tá baixo daqui, ó. Aqui, gol! Que mando! Moça, meu Deus! Meu Deus! Vamos